Olá a todos, bem-vindos ao primeiro episódio daquilo que calculo que venham a ser 5 na totalidade. É um pequeno tutorial sobre telas Mixmedia que eu vou fazer e o objetivo é tentar ajudar todos aqueles que se querem iniciar nisto, Mixmedia, saberem pelo menos por onde começar, ok? Aquilo que vou explicar é a forma como eu faço as minhas telas. Mixmedia não tem uma receita que se possa dizer que é desta forma e é sempre assim que temos que seguir, não. Mixmedia tem muita variedade de técnicas e de formas com que podemos atingir os nossos objetivos. Aquilo que eu faço foi aquilo que aprendi com duas meninas muito mais talentosas nesta área que eu, que são a Xenia e a Quinha, e como nós vamos desenvolvendo estes trabalhos nos cropos, acaba por trocarmos algumas experiências e partilharmos alguns conhecimentos entre nós. Então eu vou começar por vos explicar o que é que eu vou fazer neste primeiro tutorial. Vou-vos apresentar as telas com que eu vou trabalhar. Eu vou trabalhar com duas telas em simultâneo em cada tutorial. Vou fazer coisas semelhantes, mas que vocês vão ver que vão ter efeitos perfeitamente diferentes, está bem? Eu tenho aqui uma tela de 20x20 que vou trabalhar na parte da frente da tela. Estas telas mais fininhas, eu gosto de as trabalhar na frente. Tenho aqui uma tela mais pequena de 16x16, são daquelas telas mais altinhas, e estas telas eu gosto muito de as trabalhar por dentro e fazer uma pequena história dentro desta caixinha, que ao fim e ao cabo acaba por ser uma caixinha. Ora bem, então o que é que nós vamos começar por fazer? O que é que vamos precisar? Para esta primeira parte de preparar o fundo, nós vamos precisar de papel de seda branco e papel de seda preto. São estas duas cores que eu vou utilizar, branco para esta tela e preto para esta tela. Vou precisar também de Mod Podge ou então qualquer cola de decoupagem que eu calculo que possa ter o mesmo efeito, pelo menos a ideia é igual, passar cola por baixo do papel e passar cola por cima. Precisamos de Mod Podge, de um pincel espatulado. Convém terem aqui perto de vocês um copinho com água para irem colocando o pincel. Precisamos também de uma carimbeira de tinta permanente. Eu gosto de utilizar esta, é perfeita, deixa-me os trabalhos muito, muito bons. Precisamos também de um bloco de acrílico e alguns carimbos que vocês queiram utilizar aqui para fazer o vosso fundo, ok? Então, eu vou começar, vou pôr de parte as coisas da tela branca e vou começar por trabalhar com esta tela mais profunda, ok? Então, utilizando o papel de seda preto, eu vou cortar um bocado deste papel. Não é muito importante nesta fase se é um bocado grande, se é um bocado pequeno. Vocês depois vão ajustando. Vou cortar o papel. Nem precisa de ser muito direitinho. Se eu necessitar mais papel, cabe no escol. E aquilo que vamos fazer agora é este papel, é amarrar o corpo. Vimos isto agora na quinta técnica do nosso semestre técnico 2, versão Mixmedia, em que isto foi feito ao papel. E a ideia do que vai sair daqui é exatamente aquilo que foi feito no smash. Passamos à parte da cola. Vou buscar o meu pincel. Aqui um pouco de papel. Não interessa.
sei se é muito ou não. E vou começar a passar cola na minha tela. Não necessito pôr muita cola, mas também não ponho um pouco, porque senão o papel não adere. Aqui está. Podem deixar as vossas ruguinhas. Vai dar alguma textura ao trabalho e fica giro. Aqui está. E vamos fazer isto em toda a volta da tela, ok? Depois ali os remates vão ter que ter algum cuidado em ver como colocam o papel, para não fazer assim um grande monte de papel aos cantos. Não tenho receio se cortarem um pedaço de papel demasiado pequeno, porque se faltar papel podemos sempre rasgar um pouco e acrescentar, não há qualquer espécie de problema. Agora vamos começar a compor os nossos cantinhos. Fica muito papel, podem rasgar e retirar o excesso, não deixem lá ficar uma coisa que não vos agrada, ok? É só começar pelo mesmo processo a virar o papel para dentro, sem desfazer as ruguinhas. E tentando aqui, eu aqui já vou cortar um pouco de papel para não fazer assim um arco muito grande no rosto. Temporariamente podem pôr o excesso do papel ali para baixo, depois retiraremos o que não interessar. O mais que nos interessa, vamos tirando. Primeira fase aqui. Nós podemos agora aproveitar estes pequenos pedaços e começar a encher aqui dentro, também para levar. Vamos forrar mesmo toda a tela com o papel de seda. E é claro que eu optei por fazer com o papel de seda preto nesta tela, mas vocês podem fazer exatamente ao contrário. Isto é, como vos digo, é apenas um exemplo para vos orientar. Começar a pôr papel de seda ali para dentro, marcar o ponto. Está para aproveitar todos os pedacinhos. Depois deste trabalho feito, vocês podem aproveitar ainda o resto do papel para tapar algumas pequenas falhas que possam ter acontecido aí no processo da colagem. Por vezes o papel rasga-se e deixa descoberto alguma coisa que nós não pretendíamos e, portanto, agora é a altura. Tenho aqui uns pedacinhos que vocês não conseguem ver, mas vou já aproveitar para os tapar. Agora julgo que está tudo pronto. O passo seguinte, nesta tela,
aplicar Mod Podge por cima disto tudo. Inicialmente o Mod Podge ficará branco, mas ele após secar é incolor. O meu por acaso até é glossy. Nunca consegui encontrar o mate, mas como ainda lhe vamos aplicar tanta coisa por cima, depois não fará qualquer diferença. E vocês vão fazer isto na tela toda, ok? Aqui por dentro, por trás, eu agora não vou passar cola em todo, porque costumo fazer isto em partes para poder secar, está bem? Mas a ideia é colar todos os pedacinhos de papel. Sim. Acho que apanharam a ideia e nós depois de ter a cola toda passada e seca, vamos pegar aqui num próximo episódio, ok? Vamos então passar à outra tela.